Bom dia, gente. Segunda-feira. Essa é a lancheira da Elisa. Estamos entrando aí perto do Halloween, então eu resolvi fazer uma lancheira tipo Halloween. Aqui tem enroladinha com salsicha, eu mesma que fiz. A salsicha ela é orgânica, ela, né, não tem aditivos, não é misturada nem nada. E o rolinho eu comprei também a massinha e fiz. Tá, então é rolinho de salsicha, queijo enroladinho. Gente, essas coisas aqui eu compro na Dollar Tree aqui, sabe? São bem baratinhas. É só pra enfeitar. Deixa eu colocar aqui direito que tá caindo. Tá torto. E a laranja mexerica, né? Eu tirei um pedaço dela, ó, ela tá metade descascada, pra Elisa não ter problema na hora de descascar. E na casca eu desenhei uma carinha de abóbora, tá, gente? E esse aqui é biscoitinho. E aqui um guardanapinho de Halloween. E esse é o snack. O snack é um smoothie de maçã. Tá, então essa é a lancheira da Elisa. Eu perguntei para os maiores se eles queriam lancheira também de Halloween, porque eu, né, se caso eles não quisessem, eu faria lancheira comum, mas eles queriam. Então aqui para eles eu botei pretzel, queijo enroladinho com esse bicho em cima, e daí também dois enroladinhos de salsicha e também uma laranja. A deles eu não descasquei, não preciso. Tá? Do Nicolas e do Thomas, as mesmas. Aqui no meio eu acho que eu vou colocar a vitamina que eles tomam. Que eles comem duas vitaminas de gominha, sabe? Parece um docinho, mas é da vitamina. Eu vou botar as duas aqui pra eles comerem. É duas por dia. Então é isso, gente. Tá? Essa é a lancheira de segunda-feira. Bom dia, gente. Terça-feira. Esse é o lanche de terça-feira. É waffles com manteiga de amendoim e um pouquinho de calda, porque a manteiga de amendoim ela não tem doce, né? Então eu pus um pouquinho de maple syrup pra dar uma adocicada. Tomate cereja. Ah, tem uma mosquinha no tomate cereja. Essa semana a gente tá fazendo as lancheiras do Halloween. Aqui é uma maçã com os marshmallow. A ideia é que seja uma boca com dente. E aqui um olho. Já que tá nas partes do corpo, decidi botar o olho aí junto com a boca. Aqui é tortilhas, né? Essas sequinhas orgânicas. Aqui embaixo do esqueleto tem um potinho com maionese. Essa maionese aqui, ó. Tá? Pra comer junto com a tortilha. Então. E de snack, a Elisa vai levar esse suquinho. É um suquinho sem açúcar de uva orgânico. Tá, gente? Então essa é a lancheira da Elisa de terça-feira. O dos meninos é quase a mesma coisa. Eles também vão levar suco. O waffle com manteiga de amendoim e maple syrup. A boca de maçã com dente. E o Thomas vai levar a mesma coisa da Elisa. Desculpa, gente. Tomatinho com uma aranha aqui. Aqui tem um molho. Um molho de maionese, né? Desse aqui que eu falei. E aqui as tortilhas. O Nicolas, ele não gosta de tomate cereja. Então, ao invés disso, eu coloquei uns salgadinhos aqui, que diz ali que são feitos de vegetais, mas não sei. Aranha. O molho, né, de maionese, as tortilhas, a maçã também com os dentes e
o waffle. Tá, gente? Então esse é o lanche de terça-feira. Bom dia, gente. Quinta-feira. Essa semana foi mais curta, né? Porque segunda foi feriado. Então já estamos na quinta-feira. Esse é o lanche de quinta-feira. Aqui é uns chocolatinhos. Esse é o dos meninos, né? Aqui é uns chocolatinhos de Halloween com um olho. Aqui é uma maçã. Aqui no meio eu coloquei umas vitaminas que eles costumam tomar. As gominhas é um complexo multivitamínico e o branquinho é uma vitamina C. Aí as maçãs. Aí aqui é um hambúrguer com uma saladinha. Tá? É um hambúrguer, daí embaixo tem uma saladinha. Tá? A mesma coisa pro Thomas. Nicolas e o Thomas. Tá? Aqui o olhinho. Um hambúrguer com saladinha embaixo. Para Elisa, vai nuggets. Lembrando que é esses nuggets aqui, né, gente? Orgânico, que não tem mistura. Tá? Então, os nuggets assado. Aqui tem uma torta de cereja. Tá? Aqui é uma barrinha de cereal, tipo granola com manteiga de amendoim. Ela gosta. Aqui é um docinho de Halloween. Esse aqui eu vou pôr assim. Aqui é outro docinho de Halloween. É mexerica, um anelzinho de aranha e blueberry. Tá, gente? E esse aqui é o snack de ontem, o mesmo snack de ontem. Eu coloquei o mesmo porque ela adorou. Ela veio pra casa chorando, querendo mais um. Só que como eu compro essas coisas para ela levar, né? Lá daqui de casa eu compro os galões, né, para tomar aqui. Então eu falei, olha, não posso te dar, né, em casa, mas amanhã eu prometo mandar de novo para você. Então tá aqui, tô mandando de novo para ela. Aqui tem uma colher e um garfinho de plástico para ela comer a torta. Tá, gente? Então é esse o lanche dessa quinta-feira. Bom dia, gente. Sexta-feira. Esse é o lanche das crianças. Eu ainda não coloquei aqui. Aqui vai fish stick, né? Que se chama aqui. Que são essas barrinhas de. Esses stickzinhos de peixe. Eu tô esperando esfriar. Eu acabei de assar. Tá? Eles são orgânicos e. Enfim. Filé mesmo, sem mistura nem nada. Então, tô esperando esfriar agora. E daí ele vai aqui. A Elisa vai levar dois. A Elisa vai levar dois. E os meninos vão levar três. Tá? Então, eu vou por aqui os fish stick. Aqui é uva. Aqui é uva. Aqui é tomate. E aqui é um chocolatinho de Halloween. Diz, né, que ela tá levando um iogurte orgânico. Tá, gente? Ó, low fat iogurte. Os meninos também, né, eu vou por aqui os stick de peixe. Esse aqui é do Thomas, uva. Tomate e o docinho, e aqui tá o iogurte deles. O iogurte deles, ele é maiorzinho, é de morango, orgânico também. Tá? O Nicolas, ele não gosta de tomate, né? Ele não curte tomate, então eu não. Como ele come muito bem, né, no geral, e ele não gosta só de tomate, então eu não insisto. Então eu não pus o tomate no Nicolas, né? Aqui no meio eles estão levando a vitamina deles diária, que é essas gominhas é duas por dia, é um multivitamínico, e esse branquinho é uma vitamina C que agora no inverno eu costumo dar. Então é isso, gente, esse é o lanche de sexta-feira das crianças.